Alfenas participa da mobilização nacional Crueldade Nunca Mais, que pede um basta para a crueldade cometida contra os animais. Os manifestantes defendem uma punição mais severa para inibir os agressores. Ativistas de diversas cidades brasileiras, articulados por meio da internet e redes sociais, realizaram a segunda edição da manifestação Crueldade Nunca Mais. O dia 18 de agosto foi escolhido para que defensores dos direitos dos animais de todo o país saíssem às ruas pacificamente para manifestar sua indignação. Essa manifestação nacional é um reflexo da sociedade que não tolera mais a impunidade contra maus-tratos animais. Alfenas não ficou de fora e está entre as mais de 100 cidades espalhadas por todo o Brasil que participaram da mobilização que exige o fim para a crueldade cometida contra os animais. A gente tem que fazer alguma coisa pelos animais e a Alfenas está dando um exemplo assim para o sul de Minas. A gente vai fazer alguns pronunciamentos a respeito da participação da SAEPA, da Sociedade Alfenense Educação e Proteção Animal, tá? Mostrando como que está a situação da proteção hoje em Alfenas, né, o que a gente tem de histórico de maus tratos. Os manifestantes defendem a necessidade de punições mais severas para diminuir os casos de agressões e maus tratos cometidos contra os animais. Segundo a advogada e ativista Paula Gonzaga, a lei é muito branda. A lei ela prevê somente detenção, que não é prisão, de 3 meses a 1 ano e multa, que efetivamente não dá em nada, que no processo acaba tendo transação penal, que é um acordo que a pessoa faz, ela pode pagar uma multa parcelada e prestar serviços à comunidade. Então, hoje em dia, não tem previsão de cadeia, de prisão para quem comete crime contra os animais. E é isso que a gente está tentando fazer aqui, que os legisladores mudem essa lei. Tem o projeto do Código Penal, que já consta prisão de 1 a 4 anos, mas a gente quer que aumente, a gente quer que seja a pena mínima de 2 e máxima de 6 anos para tentar conter esses maus tratos, esses abusos contra os animais. Você tortura o animal e você não é punido por isso, sabe? Você fica muito fácil você realizar esse tipo de ato. Por outro lado, se você for preso, tiver que responder por isso, você começa a pensar duas vezes. Hipólita Barros é a veterinária que cuidou da Lucy, uma cachorrinha que sofreu uma agressão muito séria e perdeu parte do focinho. Hipólita, o que aconteceu com o responsável, né, a pessoa que fez esse ato contra a cachorra? Olha, ele está respondendo um processo, né? Mas assim, ao contrário do que as pessoas esperam e desejam, ele não vai ser preso, porque esse crime hoje contra maus tratos a animais não prevê prisão, é só detenção, mas o que acontece na prática é sempre multa e a pessoa presta algum serviço, serviço social, né? Prestação de serviço à comunidade. Então existe um processo, mas até agora não teve julgamento e nem acordo. O presidente da SAEPA destaca que Alfenas tem muito que evoluir para cuidar bem dos animais, mas ele acredita que a realidade está mudando. Parece que agora a gente está conseguindo alguns resultados, a prefeitura está se mobilizando, né, está aceitando essa ideia de que ela não tem outro jeito, vai ter que fazer as castrações dos animais da população carente. É o único meio de você sair desse abismo, né, que os animais estão. Assim como a justiça e o poder público, a ação da população é fundamental para mudar a realidade enfrentada pelos animais. Os participantes do evento aqui na Praça Getúlio Vargas também dão um exemplo e adotaram animais. É o caso da cachorrinha da Drica, né? Qual que é a história da Drica? A Drica está fazendo hoje 1 ano que ela foi resgatada do canil municipal. Como que é a relação de vocês? É uma relação de amor, assim, incondicional, incondicional. O animal resgatado, ele tem, assim, eu tenho animal que eu ganhei desde pequenininho, mas o amor que o animal de rua te dá é uma coisa, assim, sem explicação. Eu acho que todos tinham que ter uma experiência de resgatar um animal de rua. O olhar do animal é diferente, assim, ele conta com você, ele espera que ele não volte mais para a rua.
A Lauriana também deu o exemplo e resgatou o Apolo há cerca de 4 meses. Lauriana, como que está o relacionamento com o Apolo? O Apolo é um cachorro super dócil, muito carinhoso, amoroso. O meu relacionamento com ele é, assim, fantástico. Ele retribui todo o amor e carinho que eu dou para ele. E é uma experiência, assim, ímpar. Eu encontrei o Apolo no caminho do meu trabalho. O Apolo estava em estado deplorável, assim, entre a vida e a morte mesmo, sabe? Aí a emoção, o amor pelos animais falou mais alto e eu resgatei o Apolo.